diferencial. Ó, máquina trabalhando aí, tá? Tem muita gente que acha que não tem nada a ver ainda, acha que não tem necessidade. Nesse caso aqui não dava para pegar o barulho. Ó. Porém, o barulho ele vem daqui de trás, ó. Só com a máquina ia conseguir entender que essa latinha aqui tomou uma porradinha aqui, ó. E por causa dessa coisa simples, gera o barulho na traseira. Fica a dica aí.